E Em nome de Deus, o oh Pai do Filho e do Espírito Santo. Todo-poderoso Deus e bom Pai celestial. Mais uma vez nos achegamos diante do teu altar de graça com o nosso mais profundo agradecimento, com o nosso reconhecimento de que tu é o nosso Pai amado e que tu és o nosso Criador, o nosso Deus, o nosso consolador. Queremos colocar diante dos pés do teu altar todas as nossas circunstâncias, todas as nossas lutas, tudo aquilo que podemos viver de alegrias, porque tudo isso é, também é permitido por ti. E, Senhor, queremos colocar diante de ti também os agradecimentos por todos aqueles teus filhos que estão distantes da comunidade, que mantêm a sua fé intacta através das transmissões. Por aqueles que recebem testemunho pai, porque não só os domésticos da fé que podem receber e recebem esta esta gravação, mas que tudo aquilo que tu tens colocado para cada um de nós assim ajuda senhor em, todo, em, todo, em tudo para que possamos crescer na fé e na fieldade no amor e na esperança que a tua paz esteja com cada um de nós, que o teu amor esteja com cada um de nós. agora viemos para ouvir a tua palavra senhor. Abençoa-nos nesta hora, dá-nos o teu testemunho, ajuda-nos a ter o crescimento necessário e adequado para a nossa fé e a nossa fieldade a Ti, para alcançarmos o dia da promessa, o dia da vinda do Teu Filho amado. Tudo isto queremos colocar nas Suas mãos, Senhor, conceda-nos por graça e pela tua santa vontade. Amém. Amados irmãos e irmãs, para esta, esta manhã temos um texto que está escrito em João, no capítulo 4, versículos 28 e 29, que diz assim: Deixou, pois, a mulher o seu cântaro e foi à cidade e disse àqueles homens: Vinde e vede um homem que me disse tudo quanto tenho feito. Porventura não é este o Cristo, até que? Dos irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos diante do altar do Senhor para esta hora, onde podemos compartilhar a palavra de Deus, onde podemos compartilhar o ativar do Espírito Santo e queremos fazê-lo com o coração de portas abertas. Deixar com que o Senhor possa realmente penetrar em nossos corações com a sua mensagem e cada vez mais podemos crescer na nossa fé, no reconhecimento do Evangelho, e no, nesse reconhecimento o praticarmos o evangelho para podermos então alcançar o dia do Senhor. Esse é o nosso grande objetivo, que o Senhor possa é, nos dar é, sempre as condições e Ele sempre nos dá as condições e as ferramentas necessárias para que possamos alcançar este, este grande dia. O tema que nós temos para hoje está é, viver como cristãos. E viver como cristão, nós vamos ver nesse, nesse tema, nesse texto, que está tirado da, daquele encontro de Jesus com a mulher samaritana no, no Poço de Jacó. E nós já conhecemos essa, esta passagem, já conhecemos o texto, já conhecemos o conteúdo, mas hoje vamos destrinchar, podemos dizer assim, um pouquinho mais olharmos esse texto como em, nas entrelinhas para podermos entender aquilo que aconteceu naquele momento aqui Jesus ele está indo de, da Judeia para a Galiléia e para fazer esse caminho ele precisaria passar por Samaria e ali então ele passa por um lugar chamado o poço de Jacó na cidade de Sicar e ele tem um encontro ali ele parou para descansar e uma, uma mulher veio buscar água no poço para poder é, ter as suas, as suas necessidades é, resolvidas para cozinhar, para fazer aquilo que ela precisava. O fato é que primeiro ponto se nós aprofundamos nesse texto, essa mulher ela vinha num horário que não vinham as outras mulheres por que isto? Porque essa mulher ela já tinha tido vários maridos e quando ela chega ali o, o, esse é um, um dos pontos. O outro ponto é que judeus e samaritanos eles não tinham uma boa convivência por vários motivos, por vários fatores. Não é o nosso caso para hoje. E, mas, o que diz, o que relata a Sagrada Escritura é que eles não se davam bem. O outro ponto desse, desse, dessa passagem, desse texto, é que as mulheres naquele tempo, especialmente naquele tempo, elas não tinham a é, autorização, digamos assim, dos seus maridos para conversar com outros homens. Elas poderiam conversar somente com os seus maridos. Então veja, um judeu, Jesus Cristo. Um homem piedoso, Jesus Cristo, se achega num lugar aonde ele encontra uma mulher e passa a conversar com essa mulher. E ela mesma diz: "Mas como você judeu vem falar comigo?". Então, o que que nós podemos observar nesse texto? O que que nós podemos observar na passagem como um todo? Jesus foi para desmistificar. Jesus foi para mostrar é, essa passagem não era por acaso ele não estava indo parou naquele poço por acaso ele estava saindo de um, de um lugar aonde os seus discípulos estavam batizando e foram e resolveu então ir até a Galiléia e tinha que passar por ali e nessa conversa com esta mulher ele coloca para ela que é, pede água a ela e, e ela também retruca, fala, mas como você é um judeu está me pedindo água, para que eu tire a água do poço para você? Mas aí a gente começa a observar a, aquilo que realmente Jesus tinha ido fazer ali. No versículo 13 fala assim, Jesus respondeu e disse-lhe, qualquer que beber desta água, tornará a ter sede... Bom, isso é muito simples para nós entendermos. Se temos sede, tomamos um copo d'água, passa a sede, hidratamos o nosso corpo. Mas daqui a pouco vamos sentir sede novamente. E ele continua dizendo: Mas aquele que beber da água que eu, que eu lhe der, nunca terá sede, porque a água que eu lhe der, se fará nele uma fonte de água e jorrará para a vida eterna. Ora, Ali, ela já começou a ficar interessada por aquilo que Jesus estava dizendo. Não pelo lado espiritual, pelo lado material. Porque ela depois aqui diz: bom, então me dê desta água, porque assim eu não preciso vir aqui para continuar a retirar a água do poço. Mas Jesus não estava falando da água material. Jesus estava falando da água espiritual, estava falando do evangelho, estava falando. Que ela poderia receber esta palavra para que ela pudesse nunca mais ter sede e poder jorrar, então, daquela água que ela recebeu, poder compartilhar, poder testemunhar Jesus para outros. E assim ela começa a perceber quem era Jesus, porque ela, no, no versículo 19, diz-lhe a mulher: Senhor, vejo que és profeta. Nossos pais adoraram nesse monte e vós dizeis que em Jerusalém o lugar é onde o lugar que se deve adorar. E Jesus disse: Mulher, creme que a hora que vem em que neste monte nem em Jerusalém adorareis o Pai. Ou seja, esse era um dos problemas também de, da, de Samaria, do, do povo de Samaria com Jerusalém, com os judeus. Olha. Aqui é o monte que devemos é, glorificar a Deus. E Jerusalém dizia: aqui é o monte que devemos é, glorificar a Deus. Então, eles tinham esta dificuldade também. Então, Jesus mostra para ela que nem ali, e nem em Jerusalém, e nem em lugar nenhum, porque está, estava vindo aquele que vinha, que estava entre eles já aqueles que, aquele que vinha para poder mostrar o caminho e a quem adorar e depois né, a conversa flui e dado o momento ele fala então vá buscar o teu marido e traga-o até aqui aí ela diz mas eu não tenho marido então Jesus fala aí Jesus mostra para ela quem se apresenta a ela através das entrelinhas sim disse bem você não, não este que está com ele não é teu marido. Já teve cinco maridos. Aí ela começa a perceber com quem ela estava falando. E ela saiu depois dessa conversa que ela teve com Jesus ali, ela saiu ao povoado e foi falar com os homens do povoado a respeito desse acontecido, ou seja, imediatamente ela já foi testemunhar Jesus a aqueles do povoado. Então, amados, temos aqui um contexto, temos aqui uma passagem, temos aqui um exemplo do, do qual Jesus é, mostrou para que, como devemos nós também nos portar? Que água que nós queremos beber, amados? Que água que nós queremos tomar nos dias de hoje? É água para matar a nossa sede natural tão somente? Ou queremos beber a água do Evangelho? Ou queremos beber a água da palavra de Deus? É isso que ele está nos convidando hoje, para que nós possamos entender o Evangelho, para que nós possamos aceitar o Evangelho, para que nós possamos aceitar o testemunho e, além disso, não só nós tomarmos o Evangelho para nós, mas para que nós possamos testemunhar este Evangelho a todos que nos cercam. Então, nós recebemos a água, nós já estamos saciando a nossa sede espiritual com esta água. E além disso, então, Ele nos dá a missão de podermos compartilhar esta água. Então, quando nós nos chegamos à igreja, quando nós nos colocamos diante do altar do Senhor, não é simplesmente um momento onde nós falamos: ah, hoje eu vou à igreja. Não, hoje eu vou. A igreja, para ter um encontro com o Senhor, eu vou à igreja para ouvir a Sua palavra, eu vou à igreja para que eu possa tomar desta água viva que verte no altar do Senhor. É isto que Ele nos convida, é para isto que Ele nos chama. Então, queremos estar predispostos. A receber esta água viva, queremos estar predispostos a compartilhar esta água viva, porque quando chegamos aqui, enchemos o nosso cântaro e vamos embora. Mas não é só para a nossa sede espiritual. Quantos são aqueles que nos cercam e que estão passando por circunstâncias, situações difíceis e precisam de uma palavra para poderem ser fortificados? para que uma palavra que ele possa entender, olha, Deus também te ama, Jesus morreu na cruz também por você. E muitas vezes está perdido, muitas vezes está sem um, um, uma, uma meta, sem um objetivo. E somos nós que podemos dar este suporte. Somos nós que podemos compartilhar aquilo que recebemos, somos nós que podemos compartilhar esta água que está no nosso cântaro, que está na nossa alma, que está no nosso coração. Então, desfrutamos, nos fortalecemos com ela, matamos a sede da nossa alma, mas também ainda, ainda temos de sobra para poder compartilhar. Olha que maravilhoso que Deus faz em nosso coração. Olha quanta maravilha que Cristo faz em nosso coração. Ele não chegou para essa mulher ali de imediato, falando, olha, eu sou Jesus Cristo, o Filho de Deus, o Messias enviado, do qual vocês estão esperando. Não. Ele foi com o seu jeito, devagarzinho, mostrando um ponto, mostrando outro, até que ela se deu conta de que ele era o Messias. E saiu para poder testemunhar desse Messias. E trouxe os homens até ele, para poderem receber o testemunho. E fala a Sagrada Escritura que depois então pediu a eles para poder que ficar, né, ficasse ali com eles, e ele ficou ali por dois dias. Era apenas a passagem. Ele estava com seus discípulos. Enquanto seus discípulos, olha, olha os, o contexto de tudo isso. Enquanto os discípulos foram à cidade comprar alimento, ele ficou sozinho no poço. E chegou essa mulher. E samaritano não fala com judeu? E mulher não fala com homem estranho? E recebeu o testemunho e pôde crer. Quando ele descreve a sua vida para ela, ela ficou maravilhada. E ela creu. Amados, em cada serviço divino, o Senhor Jesus nos traz aqui e nos mostra também é, algo para que nós possamos nos maravilhar com a Sua palavra, nos maravilhar com o Seu Evangelho, nos maravilhar, porque Ele sabe todas as nossas, as nossas coisas, Ele conhece toda a nossa vida. Lembram-se quando fomos selados, o que, que foi falado para nós? O vosso nome está escrito nos céus, no livro da vida. Então Deus e nosso Senhor Jesus sabe todas as coisas. Então Jesus ele veio como homem por sobre a terra para poder praticar, pregar e praticar o seu evangelho. Jesus veio para poder firmar as leis que já Deus tinha dado para o povo para poder seguir. Jesus veio para poder fazer um sacrifício, para que através desse sacrifício nós pudéssemos ser perdoados dos nossos pecados. Nós precisamos nos dar contas disso, nós precisamos é, ter a sensibilidade dentro do nosso coração e deixar com que o Senhor possa fazer todo o trabalho para o nosso crescimento espiritual. Nós temos um objetivo na vida, um objetivo espiritual. É alcançarmos o dia do cumprimento da promessa de Cristo. Ele prometeu voltar. Vou preparar lugar para que onde eu estiver, vós estejais também. Nesse mesmo livro de João, nós vamos encontrar a promessa de nosso Senhor Jesus. Então, nós queremos pegar esta palavra e, e transformá-la dentro do nosso coração, fortificá-la dentro do nosso coração e ir nos preparando para este dia estamos numa fase de crescimento cada tijolinho como é que se constrói uma casa primeiro que não se constrói uma casa do telhado para baixo tem que se fazer a base tem que fazer o alicerce levantamos as paredes levantamos as colunas e depois colocamos o telhado em que parte nós estamos na base ainda já estamos na, na parte das paredes ou já estamos na parte das colunas, pronto para poder é, cobrir esta casa? Eu diria que nós já estamos na parte das colunas, porque daqui a pouco faltará só colocar o telhado. E o dia que for colocado este telhado, então é o dia que se cumprirá a promessa de Cristo. E ele voltará para buscar todos aqueles que estão prontos para adentrar a este reino. E nós queremos estar prontos. E nós queremos tomar desta palavra que cada palavra, cada serviço divino é um tijolinho que ele coloca na nossa fé e na nossa edificação. Hoje, muitos dos nossos irmãos que estão nos ouvindo agora, eles mantêm a sua fé pela carta pão que recebe do apóstolo de distrito. E nesta carta pão, ela, eles recebem também a Santa Ceia consagrada. Para que uma vez por mês eles possam receber esta santificação. A, a transmissão, o serviço divino por transmissão, não é um serviço divino completo. Porque ele não contém o perdão dos pecados e ele não contém a Santa Ceia, porque não tem como doarmos a Santa Ceia para aqueles que estão em casa. É um serviço divino de palavra. Mas esta palavra é a mesma água viva que temos em cada comunidade. Então, em que ponto nós estamos recebendo esta água viva, recebendo este evangelho e estamos praticando este evangelho? Como é que nós estamos? Como é que é para nós recebemos a palavra hoje? A mulher ela recebeu um testemunho de nosso Senhor Jesus Cristo e foi replicar esse testemunho. Ela foi replicar aquilo que Cristo deixou para ela ali, deixou no seu coração. E para nós, quanto que nós estamos com o nosso coração de portas abertas para o Senhor? Cremos em Nosso Senhor Jesus Cristo como o homem que esteve por sobre a terra para poder trazer o Evangelho? Cremos em Jesus Cristo como o homem, o Deus vivo, que morreu na cruz para perdoar os nossos pecados? Cremos na Sua ressurreição? Cremos na Sua promessa? Cremos no Seu Evangelho? Praticamos o Seu Evangelho? São perguntas que precisamos fazer para nós mesmos a cada dia, não de vez em quando. A cada dia. Eu aceito de todo o meu coração aquilo que Deus está colocando para mim, para eu poder ter este crescimento necessário e adequado? Eu quero ter sempre este encontro, eu tenho o desejo de ter esse encontro com o Senhor. Que nós possamos, em todos os momentos que nos for permitido, em todos os momentos que nós tivermos condições, podemos nos esforçar, podemos, eu não sei se seria a melhor palavra, podemos nos sacrificar um pouquinho mais para, pelo menos, ir uma vez na congregação para poder, então, receber. O perdão dos pecados, para poder receber a santa ceia, para retomar a comunhão. Então, tudo exige um esforço. Tudo exige um esforço. Como é que nós estamos? Exigiu esse esforço de nosso Senhor Jesus. Se nós observarmos, desde o princípio, como é que Deus vinha trabalhando a salvação do ser humano, e Ele, de várias formas, foi mostrando o seu poder e aquilo que ele queria para o ser humano até que chegou a um ponto dele de enviar o seu próprio filho para poder falar, olha você precisa ir lá você precisa ir levar o evangelho poder receber para que eles possam receber este evangelho e poder então alcançarem a salvação muitos olharam jesus falaram com jesus ouviram a sua pregação em primeiro momento creram, mas depois por um ou outro motivo es esmoreceram. Para finalizar, amados, vamos só nos lembrar de um ponto. Quando Jesus diz aos seus discípulos: Aquele que não comer da minha carne e não beber do meu sangue não tem parte comigo. O que que aconteceu com os discípulos? Diz a sagrada escritura que 70 deles foram embora, e Jesus disse para os outros doze que, que ficaram, se vocês quiserem ir também, podem ir. O que que Jesus deu de exemplo com isto? A salvação, o colocar a obra em ação, não depende, eu não dependo de vocês. Eu estou aqui para fazer esta obra. Aí Pedro falou, mas aonde tu tens a vida eterna? Então ficou com ele ali ficaram, não é? Ficaram com ele ali até a consumação da carne ali. Então, amados, que nós possamos olhar para esse texto, que nós possamos ver que Jesus encontrou essa mulher, deu testemunho para ela, para que ela pudesse então é, perceber é, que o Messias já tinha chegado. Então, nós queremos é, com esta com este exemplo dessa mulher samaritana, nós queremos também fazer o nosso propósito de vida. Levarmos o testemunho de Cristo à frente, levarmos a mensagem de Cristo à frente, levarmos este Evangelho a todos aqueles que nos cercam, para que possamos, então, um dia estarmos prontos para adentrar a esse reino que Ele nos tem preparado. Amém. Hoje me acompanha o Amado Evangelista Roberto, aqui da comunidade de Santo André. Gostaria de ouvir o que tem no seu coração. O hino, por favor. Queridos irmãos e irmãs, só acrescentando um pouquinho mais daquilo que o amado apóstolo Bonatti pôde colocar em nossos corações de forma brilhante, é, nessa, nesse, nesse trajeto que Jesus Cristo fazia junto com seus discípulos até a Galileia, ele, eles tinham que passar por Samaria, que era um território que pertencia a outros povos. Mas nesse, nesse trajeto, Jesus Cristo e os discípulos eles poderiam desviar muito bem do caminho, eles não precisavam necessariamente passar por dentro de Samaria, mas para Jesus Cristo isso muito pouco importava, e ele queria também mostrar para os discípulos que eles também teriam que superar barreiras que faziam parte de tradições, de costumes antigos e que já não faziam mais parte do ativar de nosso Senhor Jesus Cristo e do seu Evangelho. Então, é, nesse trajeto, muitas barreiras, a gente pode entender assim, foram colocadas ou apareceram no meio do caminho e que talvez poderiam impedir Jesus Cristo e os seus discípulos de pregar o Evangelho. Afinal de contas, era esse o trabalho, a missão de Jesus Cristo e os discípulos que o, a, o acompanhavam. O povo samaritano não se dava com o, o, os judeus, esse era um obstáculo, não é? Tampouco um homem conversar com uma mulher também era um obstáculo muito grande. Os discípulos que estavam acompanhando Jesus Cristo poderiam ficar resignados de vê-lo é, acessando aquele lugar, porque eles ainda carregavam em seus corações esse, essa tradição daquele tempo, esses costumes. E Jesus Cristo pediu para que os discípulos pudessem comprar mantimentos, para que ele pudesse. É, fazer esse trabalho e depois quando os discípulos chegaram e viram Jesus Cristo eles não falaram nada não comentaram nada a respeito muito pelo contrário eles se maravilharam ao ver Jesus Cristo sentado junto com uma mulher falando a respeito do Evangelho pregando a sua palavra amados irmãos quantos obstáculos muitas vezes se colocam à nossa frente na nossa vida para que nós, talvez, deixamos ou afastamos o Evangelho de lado e, e não falamos daquilo que nós podemos viver e ouvir, daquilo que somos, daquilo que vivemos na casa de Deus, porque somos cristãos, filhos de Deus, batizados e selados, temos o conhecimento a respeito do Evangelho. Será que numa oportunidade ou outra, quando estamos... Prestes a mencionar a respeito do Evangelho para alguém que não conhece, para alguém que nós observamos que é necessitado de conhecimentos cristãos? Os nossos amigos vão se envergonhar por nós? Vão nos acusar de um opróbrio? Porque aquele não é o momento de pregar a palavra de Deus? Ou será que nós nos envergonhamos em conversar com aquele que muitas vezes talvez nós julgamos já de antemão? Não é? Porque o ser humano tem esse, esse defeito. De julgar e condenar, mesmo antes de, sabe, se colocar numa condição de cristão, porque, como cristãos, sabemos que erramos, cometemos as nossas faltas, as nossas falhas e tampouco temos o. podemos é, criticar alguém ou julgá-lo e condená-lo. Então, nós queremos aproveitar a atmosfera espiritual que Deus proporciona para nós. Porque Deus sabe da nossa capacidade, Deus sabe dos nossos dons, sabe que nós podemos falar a respeito da, da Sua palavra, do seu Evangelho, em qualquer lugar que seja. Muitas vezes, se não temos habilidade com as palavras, mas temos habilidade no nosso comportamento. Podemos mostrar que somos cristãos, que somos filhos de Deus, que seguimos o Evangelho, quando nós nos aproximamos daqueles necessitados, quando nós os ajudamos quando nós damos um abraço naquele que precisa, quando nós enxugamos as lágrimas daqueles que choram, quando nós os acolhemos, quando nós os tratamos com amor, com paz, com mocidão, quando perdoamos, quando reconciliamos, e principalmente quando nós colocamos o Deus verdadeiro nos corações dessas almas que tanto precisam. Por isso, queremos buscar o exemplo de nosso Senhor Jesus Cristo. Ele não viu ali nenhum obstáculo que poderia impedir-lo de, de mencionar a respeito do Evangelho. Tampouco nós queremos, porque Deus conduz as nossas vidas e nos dá o dom necessário para que possamos ministrar a Sua Palavra e ensinar aqueles que ainda não conhecem a Palavra de Deus. Amém. O Mario Evangelista usou a palavra obstáculos. Quantos obstáculos há na nossa vida também para podermos mantermos na fé, na feudade, no amor, na esperança? Quantas são as nossas lutas para, que precisamos vencer para podermos nos manter é, focados nesta nesse, promessa, neste dia da, que o Senhor voltará para buscar os seus? Não é uma, Se nós observarmos e analisarmos, amados, a vida do cristão não é uma vida fácil, hein? não é uma vida é, tranquila, né? porque cremos no Evangelho, porque, porque cremos em Deus e cremos em Cristo, então estamos tranquilos. Vamos caminhando só, como, como poderíamos dizer, né? só navegarmos por águas calmas. Não é assim. Há as tempestades também. Cada um de nós, em, em, se analisarmos a nossa vida, uh, olharmos para trás, eh, quantas quantas foram as nuvens negras que nós vimos na nossa cabeça e aquilo parecia que nunca ia eh, ser superado. E Deus mostrou que estava próximo, estava pronto, falando: "Fica tranquilo, por que todo esse desespero? Fica tranquilo, as coisas vão acontecer." É isso que ele faz, ele vem e nos acarinha, nos acaricia, nos leva no colo muitas vezes, porque não temos forças para poder caminhar. Então, temos este evangelho dentro do nosso coração, temos esse testemunho de Cristo em cada serviço divino, é fundamental e é prioritário para a nossa vida de fé. A mulher samaritana, ela não titubeou, ela simplesmente saiu dali e foi levar o, o, aquilo que ela tinha acabado de receber a palavra que ela tinha acabado de receber foi levar para aqueles que estavam na aldeia então amados que nós possamos também é, compartilharmos aquilo que recebemos claro nós como foi dito não é nós não vamos numa hora imprópria querer falar do evangelho porque não, não vai funcionar mas nós sentimos também foi falado dos dons aqui nós temos o dom de podermos sentir o momento certo, aquele ponto. Ah, é agora. Por uma, uma ou outra palavra, numa conversa, numa roda de amigos, alguma coisa aconteceu. Foi mais Mas espera, olha aqui, por esse ponto, e nós vamos conseguir é, colocar. Aí vamos conseguir dar o nosso testemunho, vamos conseguir falar do, do Evangelho. Vejam. Para nós testemunharmos, nós não precisamos conhecer a Sagrada Escritura de ponta a ponta, aonde estão cada texto, mesmo porque seria um testemunho chato. Nós queremos falar, olha, olha esse texto aqui e você fala um texto, aí você menciona outro texto e não explica nenhum. A pessoa vai falar para você, pô, mas esse camarada... Não, fala das alegrias que você pode viver dentro da casa do Senhor, fala das alegrias que você vive na tua vida, e olha isso, daqui só pode acontecer porque Deus foi aquele que é, colocou a mão por sobre tudo isso. Então, que nós possamos realmente nos curvarmos à vontade de Deus, que nós possamos deixar com que ele faça o crescimento do evangelho dentro do nosso coração, para que no dia do, da vinda do Senhor estejamos prontos para adentrar a este reino que ele está preparando para nós. Amados, é um serviço divino de palavra, não temos a, a Santa Ceia, não temos o perdão dos pecados, mas temos o Pai Nosso. E possam, que possamos orar agora, nos levantarmos e orarmos o Pai Nosso de todo o nosso coração, com toda a nossa força, para que Deus ouça o nosso, a nossa oração. Amém. Pai Nosso que estás nos céus, Santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores, e não nos induzas à tentação, mas livra-nos do mal. Porque Teu é o reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Deus, Pai Todo-Poderoso e cheio de amor, chegando ao fim desta hora, somos profundamente gratos, Pai, por tudo aquilo que Tu pudeste colocar dentro dos nossos corações. Novamente, nos fez um testemunho, nos lembrou de uma passagem que é de fundamental importância para a nossa vida de fé para o contexto do nosso testemunho de nosso Senhor Jesus Cristo. E queremos viver sim como cristãos e viver como cristão é podemos replicar a tua palavra, é poder levar à frente tudo aquilo que Tu nos tem ensinado da mesma forma com que esta samaritana fez, tomou a palavra que Jesus colocou no seu coração e já a compartilhou com aqueles na sua aldeia. Assim queremos fazê-lo Pai com todos aqueles que estão ao nosso redor. Pai, queremos nos lembrar daqueles teus filhos que passaram por cirurgias e estão se recuperando, abençoa-os naquilo que é necessário. Queremos nos lembrar daqueles que estão internados, por aqueles que estão desconsolados, por aqueles que estão entristecidos, por aqueles que estão enfermos, de uma forma geral, Pai. Tu sabes cada um e cada circunstância. Tu sabes aqueles lugares onde a guerra prevalece abençoa o coração desses é, governantes para que possam também ter a sensibilidade e um coração é, suave para poder é, se livrar desse desse tipo de mal Senhor abençoa a cada um naquilo que é necessário, abençoa-nos para que possamos crescer na fé e na fealdade que aqueles que não concorrem mais aos serviços divinos, que um dia já tenha passado pelo, pela frente do teu altar, Pai, ajude-os para poder retornar este, este cami neste caminho que tu tens traçado para podermos alcançar este grande dia. Que a tua paz esteja com eles, que eles possam sentir que os amamos e que também, Senhor, oramos por eles. Queremos lembrar daqueles que recebem um testemunho para que possam aceitar esse testemunho da Tua obra, do Teu evangelho, e que possam um dia se decidir também seguir este caminho que Tu tens traçado, assim que possamos juntos, Pai, compartilhar e levar o Teu evangelho a todos. Que a Tua paz esteja com cada um. Abençoe as nossas crianças, Pai, para que possam ser edificadas na fé e na fealdade. Abençoe a juventude, para que não se desvie do Teu caminho. Haja visto tantos são os oferecimentos do mundo, Senhor, abençoe a cada um dos teus servos em cada comunidade para que, em primeiro lugar, tenha amor no teu coração, em cada coração, pela tua obra, que, tem, que façam o trabalho que tu tens colocado para cada um com alegria e assim, pai, que possamos cuidar da tua vinha, cuidar das tuas ovelhas, para que no dia que tu nos las Possamos entregar nas tuas mãos todas, prontas, adequadamente para poder adentrar a este reino. Senhor, queremos colocar tudo nas tuas mãos. Conceda-nos mais do que sabemos orar e pedir, que certamente nas nossas palavras não alcançaria tudo, mas tu sabes o que cada um de nós necessitamos. Tu conheces os nossos corações. Dá-nos tudo por graça e pela tua santa vontade. Isto te rogamos, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, teu filho amado. Amém. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, o Pai e a consoladora união com o Espírito Santo, seja e permaneça com todos vós. Amém. Uma alegria poder compartilhar a palavra de hoje com vocês. Tenham um abençoado domingo e que nós possamos em breve nos encontrarmos numa das comunidades. Até sempre.